Estamos ao vivo, Haroldinho! E hoje viemos aqui para fazer aí a equipe do Forte Press, não, a equipe do Bifocal contra a equipe do Trastevere. Categoria sub-13 hoje, né, Haroldo? Exatamente, Forte Press foi aqui no anterior a esse jogo. Bora lá! Pessoal que estiver acompanhando aí com a gente, se puder dar um feedback como tá áudio e vídeo, ajuda bastante. Bora lá, deixa eu começar aqui, deixa eu ver como é que tá, ó, 4 pessoas assistindo já, hein, Haroldinho? Bora aí, pessoal, dar esse feedback pra gente. Lá vai o lançamento, a equipe do Bifocal no ataque. A bola acabou sendo muito forte. Tiro de meta aí para a equipe do Trastevere. Sai tocando a bola a equipe do Trastevere. Tentou o lançamento. Vai trabalhando a bola aí nos primeiros 1 minuto jogados. E o primeiro impedimento aí já... Fui lá na mesa, Haroldinho, pegar os nomes, consegui bater as fotos aqui. É que a galera do Sub-13, o pessoal aí já passou nome pra mesa, a gente bate a foto pra poder fazer essa narração pra vocês. Haroldinho, a equipe, o primeiro jogo foi quem mesmo, você lembra? Foi a equipe da Coop contra a equipe do Forte Press. Aí foi 3-1 para a equipe da Coop, né? Equipe da Coop aí acabou ganhando o jogo. E a equipe do Forte Press, se não me engano, jogou com acho que um jogador a menos, né? Aí complica. Haroldinho, quando bate uma foto nesse celular aqui, onde que a foto fica, né? Na galeria, né? Você clica aqui, mas a galeria não vai. Lateral lá pra equipe do Bifocal, tava dando uma amarrada na chuteira. Sai tocando a bola. A equipe do Trastevere rouba ela, vem pro contra-ataque. Teve a dividida. Olha o filho do professor aí, Joãozinho. E na equipe do Bifocal joga também o nosso parceiro, o goleiro lá, o Diegão, filho do Fábio Padilha. Por enquanto a bola não chegou nele ainda. A molecada tá. O jogo tá disputado no meio de campo. Falta ali do camisa 9 do Heitor. Pessoal que tá acompanhando a gente, ó, perguntei pra vocês: tá legal o áudio, tá legal o vídeo? Dá o feedback pra gente aí, hein? Manda aí, ó. Vai no bate-papo aí, manda pra gente, pô. Pra gente poder ter um feedback legal de como que tá a transmissão para vocês. A zaga do Bifocal tira de lá. Vai sair aqui pela lateral. Krauser vai ali fazer a pressão sobre a zaga da equipe do Trastevere. Quem vai cobrar ali é o Ronald, camisa 3. Ronald faz a cobrança. Vem ali.
O Kaique chegou a tirar de cabeça, o Maio Marquinhos está dando uma falta para cima do João Krauser. Filho do professor Evandro, hein? Vai botar na área aí, ó, camisa 9. Cadê ele aqui? O Victor. Lá vai o Victor. Pôs a bola na área, foi mais lá pro goleirão. Conseguiu fazer a defesa tranquila. Camisa 12 ali, o Gabriel. Na verdade, aqui tá como camisa 12, mas... É, só pode ser ele, né? Gabriel aqui, ele tá com shorts ali de longe, mas deve ser camisa 12 o goleiro. A bola pro meio fica disputada. A equipe do Bifocal consegue roubar, lançou na frente. Tirou, ficou lá pro atacante. Tenta na disputa de bola. Aí, ali sim, ó, tem o camisa 12 ali, que é o Cauã. E, Haroldinho, detalhe, né? A equipe do Bifocal aqui, pelo que tá marcado, tem dois camisa 1 no time, é isso? Pelo menos é o que tá na súmula que passaram pra gente. Por isso que é sempre bom aí, galera, vocês que fecham as transmissões com a gente, é melhor vocês pegarem e mandarem pra gente as camisas com os nomes e números do que a própria mesa aqui do clube. Porque, ó, eles anotam aqui, ó, duas camisa 1, aí um camisa 12. Aí você nunca sabe se o goleiro é o camisa 1, qual é o camisa 1. É como eu conheço o Diego Padilha, que é filho do meu parceiro, eu consigo saber. Mas se não, fica naquela dúvida, começa a chamar o cara de Luigi, que tem o Luigi aqui também que tá marcado como camisa 1. Lá vai o cruzamento, escanteio, vem o Trastevere, a bola acaba passando por todo mundo, vai sair aqui no Joãozinho. João tem a opção no passe na paralela, ele soltou no Victor. Victor vem, leva, vai trazendo, botou na velocidade, consegue passar, se cruzar, e o lance é perigoso, hein? Vem o Victor, fez aquela parada, não botou a bola na área, já são três em cima dele, vem pra disputa. Aí o lance já vai morrer por ali, vamos ver se ele vai conseguir ganhar, mas a bola acabou saindo, não ganhou nenhum lateral. Lateral aí da equipe do Trastevere. Quem tava na marcação dele ali era o camisa 17, o Enzo. Ele já vai fazer a cobrança do lateral. Cobrou mais à frente, a bola acabou passando. A equipe do Bifocal recupera, não deixa sair. Tira de lá, ó. O Enzo chega pra disputa, a bola vem pro meio. Deu o passe. Pigato chegou a tocar nela. Ó, mas não é não, ó. Tá vendo? Ó, o Gabriel aí, ó, tem a camisa 12 da equipe do Trastevere, ó. O goleiro ali, ó, o Robson, sabe o nome do goleiro ali, camisa 1? Ele não tá na súmula aqui. Não tem o camisa 1 na súmula, ele não deu o nome. Aí fica faltando o nome dele. Se alguém souber o nome do goleiro, manda pra gente aí, porque na súmula oficial não tem. E Haroldinho, ainda que eu esperei o máximo pra ir lá bater a foto, hein? O Marquinho até reclamou comigo, falou que tinha que ter batido a foto antes. Aí eu falo pro Marquinho, ó, como é que vai bater a foto antes, se nem eles não dão o nome lá direito. E antes de começar o jogo, ainda perguntei pro técnico, todo mundo deu o nome lá? Pessoal, galera que pede a transmissão, é legal vocês já passarem antes, porque a molecada chega, não dá o nome, aí fica faltando. Quando falta o nome, a gente chama de um que não. Vai cobrar aí a equipe do Trastevere a falta no meio de campo, Kaique na bola. O goleirão deu uma ajeitada na barreira. Bateu a bola, acabou tendo desvio. Sai bem ali, o Padilha consegue fazer a defesa. Dá o estourão, se pingar é perigoso. Acabou passando. A bola vai sobrar ali com o Enzo. Lateral para a equipe do Bifocal. Fez a cobrança lateral, Victor domina. Marcação tá forte em cima dele, consegue passar, tentou pelo meio. Vai vindo na jogada, na disputa ali acabou caindo. Juiz mandou seguir, é só lateral pra equipe aí do Bifocal novamente. A bola foi pro Victor, tentou dominar, não conseguiu. Ele até evitou a saída da lateral, mas jogou pra escanteio. Então é só tiro de meta aí pra equipe do Trastevere.
Temos aí um pouquinho menos de 10 minutos jogados desse primeiro tempo, 0-0 no placar. Olha o passe no meio, o passe é perigoso, vem a jogada. A zaga do Trastevere aí tá arriscando, hein? O Bifocal tá pressionando. Sobe bem a marcação ali o Pedro Dias. Conseguiu roubar a bola ali, o cruzamento quase que saiu o gol. A bola sobrou com o Joãozinho, ele vai tentar. Não consegue chutar. A bola vem bem na saída aí. Lá vem o Trastevere. Tentou o passe no meio, camisa 10. Aí o Pedro acabou sendo cortado o passe no contra-ataque. A equipe do Trastevere conseguiu cortar e lateral novamente. Camisa 7 aí é o Pigato. O Joãozinho pressiona lá. A bola fica pro goleiro. Goleiro do Trastevere que ainda não sabemos o nome. Dá o estourão. A bola vem aqui pra zaga. Acabou dando uma furada. Mas o outro zagueiro não perdoou. Tirou e a bola não saiu. Ó. Pigato com ela. Faz o passe no meio. Tentou a jogada. Belo drible. Vem levando a bola. Deu o passe na frente pro Joãozinho. Pode ser o primeiro gol. Cortou o goleiro. Bateu. Gol! João Krauser. Abre o placar aí pra equipe do Bifocal. Que golaço, hein? Belo passe ali do camisa 10. Pedro Dias deixou ali o João na cara do gol, hein? 1-0 no placar. Bifocal mandando muito bem. Pressionou e achou o primeiro gol. Lá vem a equipe do Trastevere. Bola já foi cortada. Joãozinho tenta o toque mais atrás. Fica pressionado. Vem de novo o Pedro. Tentou o passe mais à frente. Teve o corte. A bola volta para a equipe do Trastevere. Camisa 2 aí é o Gabriel, fez o passe no meio, foi desarmado novamente, a bola volta, meio de campo aí, tá concorrido, bola vai ficando, ficou ali com o Heitor. Tentou ali na lateral, acabou perdendo a bola, vem pro contra-ataque de novo o Bifocal, Victor gira, traz ela, tentou o passe mais à frente, teve o corte. Quem cortou ali foi o camisa 3. Ó, de novo o Bifocal roubou a bola com o Victor. Victor vem trazendo, ele é habilidoso. Vem levando, o Enzo tá tentando acompanhar, chega bem a cobertura. Bela cobertura do Ronald ali. Já cobrando lateral aí a equipe do Bifocal, o Enzo pressionou, mas ganha o lateral novamente aí. Haroldinho, eu tava lá com o Padilha. Fábio Padilha e ele perguntou se eu tava bem. Eu falei que tava super bem. Mas a gente poderia estar melhor se tivesse no churrasco do esquadrão ali. Enquanto isso, Du e Marcelão se aproveitando e tomando coca gelada e comendo carne. Espero que quando a gente terminar de transmitir ainda esteja rolando churrasco. Lá vai, escanteio cobrado. Bifocal, a bola vem pro meio, tá sozinho. Bateu, golaço! Do camisa 13, Lucas Alves. A bola veio nele, ele mandou ali de joelho no ângulo, Haroldo. Golaço de rótula. 2-0 aí para a equipe do Bifocal, hein? Primeiro gol de rótula do Aramaçã. Equipe do Bifocal aí dando trabalho. Enquanto isso, o Diegão tranquilo lá no gol do Bifocal. E o Trastevere agora vai ter que correr atrás. Já estamos aí com menos de 14 minutos jogados nesse primeiro tempo. Essa categoria aqui joga 20 por 20. Ou seja, é bom o Trastevere tentar diminuir esse placar logo no primeiro tempo, hein? Lá vem de novo a equipe do Bifocal. O autor do gol e o Lucas tentou o passe. A bola acabou indo para a lateral. É lateral do Trastevere. Corre atrás dela ali, parece ser o Enzo. Enzo cobra o lateral. A bola passa, vem pro Heitor. Heitor domina. Tem três em cima dele, fica difícil para jogar. A zaga estoura, a bola vem pro meio. Deu um passe mais à frente. Joãozinho tá ali, vai brigar por ela. João dá um tapa na frente. Vem o Ronald junto com ele.
Ronald tenta a jogada, Joãozinho foi o último a tocar na bola, é só lateral pro Trastevere. Faz a cobrança, a bola vem pro meio, quase que o Felipe consegue dominar. A bola acabou passando, o Guilherme fez o passe mais no meio, a zaga do Bifocal tira. A bola vem pro Lucas, ajeitou no Victor. Ele vai trazendo, consegue levar, vem bem a cobertura em cima dele. Que bela chegada ali do camisa 12, ó. Esse aí sim, o Gabriel. Gabriel Augusto chegou muito bem na cobertura. O Victor acabou fazendo a falta em cima dele. E ainda não descobrimos o nome do goleiro. Robinson. Você não sabe o nome do goleiro, Robinson, do Trastevere? Ronald vai fazer a cobrança. Cobrou a bola no meio. Bola fica ali tranquila para a equipe do Bifocal. Ele tenta lançar no Joãozinho. Vem bem ali o camisa 12. É tiro de meta aí para a equipe do Trastevere, hein? Goleirão que não põe a bola na marca, já sai jogando com o Ronald. Ronald tenta o passe aqui no camisa 12, o Gabriel. Gabriel tentou a jogada, conseguiu ganhar o lateral. A equipe do Bifocal sobe a marcação, a bola vem ali pro meio. Tava tentando fazer a jogada, acabou a bola correndo demais. Lateral novamente aí pra equipe do Bifocal. Pedro Gato faz a cobrança, a bola vem. Tentou ali o chute, acabou dando um chute no vácuo, a bola sobra com o Felipe, tocou no Krauser, mas Krauser tá totalmente impedido. Tá mais impedido que o Evandro no jogo do Master. Ó, o Ronald Oliveira manda aqui, ó, Ronald joga muito. Sim. Esse joga, porque eu tô veterano. Ah, isso é verdade, isso é louco. Ronald que joga no veterano, desde que eu vi ele aqui no clube a primeira vez, ainda não achei um futebol, né? Lá vem a equipe do Trastevere tentando diminuir o placar. Fica na disputa ali, o Heitor não consegue ficar com a bola. Lá vem o Bifocal novamente, tentou o passe no meio, teve o corte, a bola veio no Heitor, deixou passar. Tira de novo a zaga, a bola vem no Joãozinho, o Joãozinho domina na coxa. Espera alguém, faz o passe no Victor. Victor tenta a jogada, o Enzo tá por ali, o Ronald chega tirando. Tem uma disputa de bola. Vai na velocidade ali o Felipe com o Enzo. Bela parada do Felipe. Tocou pro meio da área. O Ronald deu uma desviada. A bola ainda volta pra equipe do Bifocal. Tentou de novo. Gabrielzinho tira. Enzo completa. Vem agora aí o camisa 7. Deixa eu ver aqui cadê o nome dele. Ele é o Gustavo... Nossa, ô Haroldinho. Gustavo Verbicas. Demarque aí o... Não é esse aí não. Esquece. Camisa 7 é o Kaique Ramos. Lá vai a equipe do Trastevere de novo. Tenta o passe. Lá vai a jogada. Tentou ali o Kaique. A bola espirrou. Foi lá. Acabou tendo uma trombada. O juiz mandou seguir. A bola volta ali com camisa 10, o Pedro. Pedro deu a parada. O Heitor foi atrás dele até o final. Conseguiu ganhar o lateral a equipe do Trastevere, hein? Já vamos aí, 18 minutos jogados. E continua 2-0 Bifocal. O Heitor tentou o passe na frente. O goleirão sai bem ali. O Padilha faz a defesa. Padilha tira a bola de lá. Conseguiu dar o cabeceio ali. O camisa 11, o Gustavo. Bola volta com o Heitor. O Heitor tenta mandar a bola pra frente. A equipe do Bifocal bem armada atrás, só vai tirando as bolas e aproveitando o contra-ataque. Faz o lançamento no Victor. Ele contra o Enzo, vai conseguir alcançar, hein? Conseguiu evitar sair do Victor. Consegue ganhar no corpo, vai entrando, faz o passe no meio. Gol! Não! Não valeu o gol! A equipe do Bifocal veio bem no contra-ataque com o Victor, mas já estava dando impedimento ali. O Bandeira. Então não valeu o gol. Ó, a Fernanda Figueiroa tá perguntando aqui de quem foram os gols. Ó, Fernanda, um dos gols foi do Bifocal, foi do Krauser, né? O Joãozinho Krauser, camisa 8.
E o outro, deixa eu ver aqui, foi o camisa 13, o Lucas Alves. Afasta a zaga do Trastevere. A bola vem sobrando no meio. E o juizão apita fim de primeiro tempo. Por enquanto é a vitória parcial do Bifocal, 2-0. O Diego, goleirão, não teve trabalho, hein? Equipe aí do Trastevere tem que conversar, organizar. Acho que o meio de campo tá muito poluído. O ideal seria ir abrindo pelas pontas aqui. O camisa 7, o Kaique, parece ter uma boa velocidade. Dá pra eles tentar uma jogada com ele. É, Haroldo. Complicou aí, hein? A equipe do Bifocal jogando muito, muito bem. Falando da parte boa do pessoal de hoje. Qual? A gente tá quase chegando nos 1.000 inscritos. Da última vez que eu vi, faltava 9 pessoas. Se a gente atingir os 1.000 inscritos, teremos alguns sorteios? Boa, Rodinho. Pode falar pro pessoal. Como vai funcionar? Se a gente atingir 1.000 inscritos, a gente vai fazer o quê? Vai pegar um jogo especial? Vai fazer um jogo certo? Vai anunciar antes? Como é que vai ser? Ó, atingir 1.000 inscritos. Ó, como a gente tem uma rodada especial e tem 3 jogos, se atingir 1.000 inscritos nessa rodada aqui, a gente vamos fazer um sorteio já. E já vamos convidar o pessoal que estiver assistindo pra gente marcar um jogo, pra gente fazer vários sorteios de uma vez. É isso aí, estamos fazendo algumas parcerias pra poder sortear certinho pra vocês aí, quando a gente atingir essa marca histórica de 1.000 inscritos. Ó quem tá vindo ali, Batista, hein? Grande Batista. O Batista quase que reconhecível. Batista, piloto de avião. Ó, tá bonito, hein? Tá gordo, tá forte. Haroldinho, aproveitar e falar um pouquinho dos nossos patrocinadores aqui, ó. A2 Acessórios Automotivos, tudo que você precisa para equipar seu veículo com qualidade, preço justo e bom atendimento, é lá na A2 Acessórios. Entra no site www.a2acessorios.net ou então liga no número 999723065 ou vai lá na Avenida Pereira Barreto, número 422, no bairro Paraíso, em Santo André. Temos também nossa parceria com a Simar Eletrônica, consertos de eletrônico em geral. Fica na rua Coronel Fernando Prestes, 231, no centro de Santo André. Liga no número 4990-5288. Agora, se você tem um eletrônico lá que é da LG, aí você vai na TV Fuji, que é uma autorizada. Rua Coronel Abílio Soares, número 260, também no centro de Santo André. Liga no número 4438-3733. Temos a Andreense Motos de São Caetano do Sul. Moto 0 km para vocês em 48 vezes sem entrada, com uma taxa excelente. Vai lá na Avenida Goiás, número 181, no bairro Fundação. Fala lá com o Rogério, liga no número 947-15-2770. E não esquece de falar que viu no Doideira Produções, que ele ainda dá 5% de desconto. Temos a ABC Shop, que acaba de abrir um espaço aqui na Aramação, ao lado do Grill. Tem Shop Claro e Exclui Artesanal. Faz delivery para festa, evento, bar, restaurante ou na sua casa. Liga no número 940-80-1966. Fala lá com os nossos parceiros. Lembrando, o Shop Ash está na promoção aí de R$8,40 o litro. Tá muito barato. R$8,40 o litro, ó. Sai de graça. Ah, de graça não, mas sai muito barato. Compensa muito, como diria meu amigo Claudemir Coletti. Furtado Imóveis. Venda, compra, locação e administração do seu imóvel com a melhor taxa do mercado. É só lá na Furtado. Cadastra seu imóvel em furtadoimóveis.com.br ou então liga no número 4438-6030. Temos a Adega do Nick, é uma adega perfeita aí para cada ocasião. Whisky, vodka, vinho, cervejas e licores nacionais importados. Liga no número 947099258 ou vai lá na rua Carijós, número 2502. Lembrando que a Adega do Nick deu uma super reformada, lá tava top demais, muito barato as bebidas, muito mesmo. Quem quiser ir lá para conferir, fala lá pro Nick que você viu aqui no Doideira Produções. Quem sabe você não ganha um brindezinho dele. Beleza, galera? Tá com muito mais variedade do que já tinha. Ó, e Haroldinho, tem uma novidade aí na A2 Acessórios, que é o seguinte, hein? O multimídia para o carro Creta ou Renegade com Android já instalado, já tudo certinho, configurado, instalado e tudo mais, a partir de R$1.390, hein? Ou seja, ó, multimídia para Creta ou Renegade com Android, tudo instaladinho, já certinho para vocês configurados, a partir de R$1.390 lá na A2 Acessórios, hein? Não esquece, vai lá, aproveita. Fala, Dodô! Dodô, artilheiro dos gols bonitos aqui do clube, hein? Tá mais quebrado que o Aroca, quando teve que ficar de cadeira de roda 6 meses. Tá, mano. Dodô, mano, rei do FTV.
Ah, não é assim, nossa, que... Oh, cuidado aí, ó. Não tô assim, nossa, que firmeza, né? Mas tô bem. Só minha garganta tá ruim, velho. Não tem jeito, cara. Tô vivendo a base de house. No salão? Não, e o Diego? O Diego é imbatível no salão. Começa o segundo tempo. Sim, no Bzinho eu tô comandando por enquanto. No A, já é mais o Diegão lá. Diego Álvares Chile. Parceiraço. Diego é gente boa demais, hein? Falando nisso, esse ano você vai me abandonar, Dodô, no futsal, no verão? Você tá com um cara que vai me abandonar, né, safado? O 9 é o Heitor, mano. Joga bem esse moleque, hein? Ah, não vai? Você tá com o maior cara, mano. Ó, o Gustavo aí fez a cobrança do lateral. Lá vem a equipe do Trastevere e vai ter que pressionar se quiser empatar essa partida. Ronald faz o lançamento. A zaga do bifocal tira. Sobra no meio. Vamos ver quem chega na bola. Ficou ali pro camisa 2 o Rafael Buozzi. Rafael Buozzi, será que é parente do Alexandre Buozzi, nosso parceiro? Deve ser, né? Lá vai a jogada pro meio ali. Fala, Hugo! Ô, Hugo, depois vou lá pro churrasco, hein? Olha o lance, bateu, vai fazer um golaço! Uia! Que belo chute aí. Do camisa 7, Kaique Ramos, hein? Que chute, passou perigoso. Diego não ia conseguir chegar nessa bola, não. Pessoal que tá acompanhando a gente aí no Doideira Produções, não esquece, dá o feedback pra gente como é que tá áudio e vídeo aí. Manda se tá tudo ok. E, ó, se inscreve lá no nosso canal do Doideira Produções, hein? Sem problema, tá lá. Ó, aqui, ó. Beleza, obrigado, Kikinho, Kikinha. Chiconato? Chiconato, tá bom. Pode deixar que eu vou falar o nome certinho. Kikinho Júnior. Kikinho é lindo. Faz o lançamento. A bola vai lá na área. O Victor tá nela. Tá sozinho. Pode fazer mais um. Bateu. A bola bate na trave e não entra. Tava impedido. Olha, hein. Caramba. A bola caprichosamente bateu na trave e não entrou. Mas Renatinho tava ali, ó. Renatinho, ele que tem mais de 70 anos de experiência só como árbitro aqui do clube. Com certeza não ia errar um impedimento desse. Lá vai, tira a bola não, faz a cobrança do tiro livre indireto ali, a zaga, a bola fica lá com o goleiro Diegão, o Heitor chegou a correr, mas a bola correu mais que ele. Mandou a bola aqui no camisa 10, o Pedro Dias. Deixou mais atrás, a bola volta no Padilha. Ficou ali com o Buozzi. Buozzi tenta a jogada, tentou um chapéu. Vem bem a zaga, tira de lá, não quer saber de brincadeira o Pedro. Bola sobra no Joãozinho. Joãozinho vem levando, põe na lateral. Sai com bola e tudo, é lateral aí pro Trastevere. Fez a cobrança no Kaique. Vem pro meio, tentou o passe, chega bem na marcação. Lá vem o bifocal de novo. Tentou a jogada ali, o camisa 4 da equipe do bifocal. Deixa eu ver se tem ele aqui na súmula. Não tem. Dodô, a gente espera até o último segundo pra ir lá bater a foto da súmula, mas não tem jeito, a molecada não dá o nome. Aí eles ficam aparecendo na transmissão como um que não. É o nome que a gente dá pra quem não tem o nome. Lá vai, cadê a jogada ali? Vamos ver, bifocal disputando a bola pelo meio. Acabou sobrando, Victor protege, o Enzo tá na marcação dele. Victor é habilidoso, hein? Ó, vem ali... Tenta jogada, acabou perdendo. Bela tirada de bola, vem o contra-ataque. Tentou fazer o lance ali o Pedro Gonçalves. Ó, Pedro Dominicelli Gonçalves. Camisa 10 aí da equipe do Trastevere. Fez a cobrança, o Kaique tenta ficar com ela. Tá reclamando de uma falta ali que foi empurrada, mas Marquinhos, o juiz, mandou seguir. É lateral, quem vai cobrar lá é o camisa 2, o Gabriel. Gabriel cobra, a zaga do bifocal aí, sempre ligada, hein? Tá dando dificuldade pro Trastevere chegar. Tira de novo, a bola vem pro meio. Ó, o Victor com a bola, chega bem na disputa, mas o Victor fica com ela, botou na velocidade. Quase consegue fazer o passe, hein? Vem pro meio, a bola sobra.
Deu tapa no Victor. Tá impedido aqui o camisa 10 do bifocal se tocar nele. Aí o Victor tentou fazer o drible. Bela roubada de bola aí do Gabriel. Ainda recebeu a falta. É falta aí que o Trastevere vai cobrar. Parece ser o Enzo para fazer a cobrança. Enzo faz o lançamento. A zaga tira. Vem aqui pro Heitor. Heitor consegue recuperar. Acabou escorregando. Vem de novo o focal aí com o camisa 10, o Pedro Dias. Vem pro lance. Faz bem o drible. Vai fazer o lançamento, mas já tá impedido lá. O Renatinho já levantou a bandeira. O Lucas aí, que foi autor do segundo gol da equipe do bifocal, estava um pouco à frente. Categoria ali, sub-13. Quem que é seu filho? Camisa 13 que fez o gol? Caramba, ele fez o primeiro gol de rótula do Aramaçã. Você já viu o gol dele? Foi de rótula. Marcão tá lá em Portugal assistindo. Quem é Marcão? Marcão, goleiro. Sartori. Ah, o Sartori tá em Portugal? Ele foi morar pra lá? O filho dele joga aqui? Ele é novo, dois anos. O Marcão, sabe quem me ligou? O irmão do Marcão, que mora acho que nos Estados Unidos. É. Ele me ligou que ele quer fazer umas filmagens lá também. Ele falou que joga muitos caras conhecidos lá no torneio. Um monte de ex-profissional. Aí ele me ligou, falei pra ele, não, fica tranquilo, me paga a passagem que eu vou aí, ensino você a fazer tudo o que você precisa. Passo uns 20 dias com você, tranquilamente. Falta perigosa aí pra equipe do Trastevere, hein? Lá vai o Kaique. Vai fazer a cobrança, lá vem Kaique, bateu. Bela defesa do Diego, hein? Bateu no canto do Diego ali. Se o Diego sair antes, acabava levando o gol. A zaga do bifocal consegue ficar com ela. Bela jogada. Vem pro contra-ataque. Lá vem a equipe do bifocal. Fez o passe. A bola acaba ficando muito forte. Afasta a zaga do Trastevere. Joãozinho corre lá nela. Joga direto pra fora, lateral aí. Pra equipe do Trastevere. Já temos mais de 5 minutos jogados desse segundo tempo. Continua 2-0 o bifocal. Lucas tentou a jogada. Foi desarmado. A bola volta pra equipe do Trastevere. Kaique vem com ela. Tentou o passe no meio. A bola volta pra ele. Mais uma vez. Vem a jogada. A bola veio no Heitor. Mas já levantou a bandeira. Impedimento aí do ataque do Trastevere. E a torcida ali fica doida. Sai jogando aí a zaga do bifocal. Belo drible do Pedro. Vem levando, faz o lançamento. Olha o zagueirão ali. Camisa 18 do Trastevere. O Guilherme deu um toque na bola, dependendo onde ela ia, deixava o jogador bifocal na cara do gol. Ajeitou mais atrás pro goleiro, um quinão. Ele tentou tirar, a bola volta de novo. Ali com o Gabriel. Gabriel tenta a jogada pra cima do Lucas. Lucas toca na bola. Lateral novamente aí pro Trastevere. Sai tocando a bola. Bola vem ali com camisa 18. O Guilherme. A equipe do Trastevere vem pro ataque. Consegue dar o toque. O Heitor briga pela bola. Sobrou ali com o jogador do bifocal. Mas um jogador do Trastevere fica caído. Parece ser o camisa 11, o Gustavo Ribeiro Tom. Dodô, esse é o time, hein? Trastevere. Você jogou o último jogo? Não, né? Ah, esse é o time é o Visuri, deixa pra lá. Não jogou? Quando você pretende voltar? Próximo é essa semana agora contra o Castelo, no outro contra o L2M. L2M é o time do Bernardo, hein? Você já volta contra o Bernardo? Bom, vai dar bola ao chão lá, o juizão. O Kaique tá próximo à bola. A bola fica ali com o Kaique, ele vem pro drible. A bola chega com o Heitor. Tentou a jogada. Tá dando mão ali. O Marquinho, é falta pra equipe do bifocal. É tiro livre indireto lá, a mão do Marquinho levantada. Zagueirão do bifocal faz o lançamento. Afasta a zaga do Trastevere.
Bifocal vem de novo. A bola fica disputada. O meio de campo tá muito... tá muito poluído. Acaba não conseguindo passar. Victor fez o passe. Vamos ver se o Pedro consegue alcançar a bola. Conseguiu. Levou pra linha de fundo. A bola não saiu, não. Vai botar essa bola na área. Faz o cruzamento. Chega bem, afasta a zaga. Bola voltou, o Heitor vai brigar aqui. Se a bola passar, o Heitor tem mais velocidade. Ele vem levando, lá vem o Diego. Tira, afasta. E a bola caiu no pé do Pedro Dias. Pedro Dias faz o passe no meio com o Victor. Victor vem levando. Tentou abrir ali com o Lucas. Afastou a zaga do Trastevere. Voltou de novo para a equipe do Bifocal. Tentou o passe no meio, Kaique rouba. Fica com ela, vem pro contra-ataque. A zaga tira de lá ali o Buozzi. A bola voltou com o camisa 12, o Gabriel. Ele vem levando, briga pela jogada. Vai ser falta em cima dele? Não. Marquinho não deu a falta, deu sim o lateral aí pro Trastevere. Quem vai cobrar lá é o Gabriel. Boa, Dodô. Rei do... Dodô é o rei do status. Lá vai o Bifocal, não. Lá vem o Trastevere. O Kaique tenta. O chute foi travado. Afasta a zaga. Bola sobra no meio. Se tocar no Victor, ele tá sozinho. A bola veio nele. Consegue fazer o domínio. Ele vem pra cima do Ronald. Ronald, bela tirada. Ronald de novo. Monstro aí. O Ronald não tá dando vida fácil aí pra equipe do Bifocal. A bola saiu, é lateral. A bola já vem com o Victor, ele domina. Ronald tá pra cima dele. Tira de novo, a bola pega no jogador do Bifocal. Volta mais atrás. Tentou a jogada, o Victor. O Enzo tá na marcação dele. Victor levou, vai bater pro gol, bateu! Pra fora. Tiro de meta aí pra equipe do Trastevere. O Victor é bom jogador, mas ele tem que tocar, tem que soltar um pouquinho mais a bola. Hein? Se ele começar a trabalhar um pouco mais a bola e os atacantes aí passarem no facão, essa equipe do Bifocal é forte no ataque. E tem a defesa bem armada, né? Normalmente aí não ficam três jogadores ali postados e não querem saber de brincadeira. Vem de novo o Trastevere, mas lá vai, ó. Desarmados novamente. Tentou o giro. Foi falta aí para a equipe do Bifocal. Vai fazer o lançamento. Pedro Dias pediu. A bola vai nele. O Victor tá lá na área. Vamos ver se o Pedro Dias chega na bola. Cruzou pro Victor. Ele dominou. Tá de frente pro gol. Chega rasgando. Que bela tirada de bola, hein? Chegou ali o Gabriel rasgando, que podia ser o terceiro gol da equipe do Bifocal. Mas ainda não afastou todo o perigo. É escanteio. Pedro vai cobrar. Pedro põe na área, vem pro Victor. Bola acaba pegando nele, voltou pro Pedro. Ele consegue chegar, tentou dar um tapa por cima, fica com ela. Lá vem a jogada, afasta a zaga do Trastevere, é contra-ataque. Vem pro lance, o Heitor passou. Bela tirada ali, ligeiro. Vem pro fundo, vai fazer o cruzamento. O Victor tá por lá. Pera aí, aconteceu alguma coisa? Pera aí, aconteceu alguma coisa ali fora do lance de jogo. Eu acho que foi alguma agressão, ó, o Victor agrediu. Foi expulso o Victor por uma agressão fora do lance, hein? Será que a gente conseguiu pegar, Odinho? Pra vocês que estão acompanhando aí a jogada, vocês conseguem voltar o lance pela barrinha aí do YouTube, hein? Vamos ver aqui o que o Victor fez aqui. Deixa eu ver se dá pra ver alguma coisa que ele tenha feito. Fala bem do Luiz aí. É seu moleque? E joga aí no... Vamos ver aí, ó. Dentro da área ali, aparentemente não tô vendo nada no lance, Haroldo. Pegou? Tô dei zoom na hora. É, então, você deu um zoom ali... Ah, pera aí. Haroldinho, vou falar uma coisa pra você, Haroldo. Teve uma agressão no lance, mas também teve a agressão do jogador do Trastevere, hein? Jogador do Trastevere agrediu, deu pra ver no lance a agressão do jogador do Trastevere. Exatamente. O jogador do Trastevere foi atrás do Victor e agrediu o Victor. Aí o Victor foi pra revidar,
Por isso que o Victor tava fazendo, mostrando a cabeça dele, o sinal aqui, que ele tinha sido agredido primeiro. Bom, mas como aqui no clube não é permitido o VAR, então segue, olha lá, e o Diegão fazendo uma cera ali, o Heitor vai correr atrás dela. A equipe do Bifocal agora fica com um a menos, pelo que eu vi, só foi expulso o jogador do Bifocal, né? Deixa eu ver, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, não, pera aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, olha, foi expulso o jogador das duas equipes, lá vem o Pedro pro ataque, pode ser mais um Bifocal, bateu, o goleiro defendeu a bola, volta no Pedro de novo, ele tenta dar uma cobertinha, por cima vai fazer, tirou o goleiro, fez a defesa, afasta a zaga, nossa, a bola não entrou, a equipe do Trastevere pressiona, tá tentando ir pro contra-ataque, o Bifocal não quer deixar, vem bem ali no lance, tentou a jogada, voltou ali com o time do Bifocal, fez o passe pro meio, a bola fica com o Kaique, ele tenta fazer o giro, tira de lá de novo. Lembrou muito o Dodô perdendo o gol. Sim, o Ronald afastou ali, verdade, hein? Esse lance perdido aí, lembrou Dodô jogando. Jogador do BT Marido. Lá vai a bola. Equipe do Bifocal vem de novo pro ataque. Tenta fazer o drible. Chega bem firme ali na marcação. Tentou o chute a gol. Goleiro ali, um quinal, faz a defesa tranquila. Faz o estourão. A bola pinga. Afasta a zaga do Bifocal. Vem de novo, camisa 6 ali, deixa eu ver o nome dele, é o Pedro Palhares. Fez o passe, a bola vai muito à frente, só protege o camisa 12 ali do Trastevere. O Gabriel é tiro de meta. Por enquanto, 2-0, já temos aí 16 minutos jogados. Faz a cobrança do tiro de meta. Bifocal sobe a marcação, consegue pegar a bola. Belo chapéuzinho. Vai tentar bater no gol, acaba se desequilibrando. É só tiro de meta novamente. Acho que o Kaique ficou ali para tentar cobrar essa bola um pouco mais à frente. Faz o lançamento, a bola vem passando. O Heitor tá por aqui. A zaga do Bifocal deixou e ficou lá com o Diego. Diego, que não tem pressa nenhuma, faz o Heitor dar mais uma suada lá, ó. Protegeu, agora vai dar uma valorizada na queda. Mas já levantou, o Marquinho, o juiz, já pede também pro Diego levantar. Só ele aprendeu com o pai dele, né? Não é possível. Oh, raça, viu, velho? Espadilhas. O estourão foi direto pra fora, lateral aí pra equipe do Trastevere. 2-0 no placar, a bola tá com o Kaique. Vem trazendo a bola pro meio. Fez o passe. Tentou a jogada, a bola foi passando. Afasta a zaga. Conseguiu tirar o Ronald, a bola sobrou. No camisa 17. É lateral novamente aí pra equipe do Trastevere. Kaique tenta fazer a jogada. Tira dele, mas ele consegue recuperar. Tentou fazer o passe, acabou ficando pro Pedro. Pedro vai botar na velocidade. Ele vem firme, joga na frente. Conseguiu passar, deu um último toquinho ali. Foi muito bem o Gabriel, hein? Não, Gabriel não, perdão. É o Gabriel. Gabriel foi monstro nessa tirada. O Pedro já tinha passado, o Gabriel esticou ali a pontinha da chuteira. Conseguiu jogar pra escanteio. Vai botar a bola na área a equipe do Bifocal. Fez o passe curto. Devolveu no Pedro. Pedro vem pro drible, consegue passar, cruzou, a bola vem aí. Fura, sobrou, vai fazer! Na hora do chute, o Buozzi chutou fraco ali pra fora. É tiro de meta, já sai cobrando rapidinho. A bola vem, Gabriel. Faz a jogada. Fez o passe, o camisa 10 aí é o Pedro. Não, Pedro não. Pela aí, o camisa 10 é o Pedro mesmo. Caramba, como tem Pedro, hein? Meu pai tem 75 anos, chama Pedro e ainda tá nascendo um monte de Pedro.
Lá vai, falando em Pedro, aí ele bateu cruzado, a bola passa perto. Mas vai direto pra linha de fundo. Ó o Renatinho, aquele classe, hein? Que classe nesse passe do Renatinho. O goleiro já sai tocando com o Gabriel. O Gabriel procura alguém pra tocar. Acabou perdendo a bola. Lá vem a equipe de focal, driblou, o goleiro bateu. Gol dele, do camisa 17 aí, não tem o nome dele aqui, não dá pra acreditar, ele não deu o nome na súmula, qual o nome dele, ó? Você não sabe, né? Oh meu Deus, um que não fez o gol, eu tô achando camisa 17, dá pra ver que tem o nome nas camisetas da galera do Bifocal, vamos ver se ele vem pertinho da gente aqui pra gente confirmar de quem que é o gol. Fim do primeiro tempo, fim do jogo. Caramba, tô até atrapalhado aqui. Fim de jogo. A equipe do Bifocal vence por 3-0. Ronald foi monstro na zaga mesmo. Realmente o Ronald aí, camisa 3 da equipe do Trastevere, vai muito bem. Mas não tem como, né? Ô, Fernanda, como chama esse jogador camisa 17 que ele não deu o nome na súmula? Fala pra mim, por favor. Ó, deixa eu ver aqui, ó, camisa 17. Que nome tá faltando? Tá faltando aqui, ó, só nesse time tem 3 Pedro. Tá faltando Pedro, tá faltando o Victor, foi que foi expulso. Felipe Fredo, Fredo? Bom, será que Felipe Fredo é... Aí, ó, Felipe Fredo, aí, ó, foi o Fredo, ó. Felipe Fredo, ele, autor aí do terceiro gol da equipe do Bifocal. 3-0, hein? Parabéns aí, equipe do Bifocal. Parabéns também à equipe do Trastevere, que lutou até o final. Ó, eu vou falar uma coisa só. Esse negócio da agressão vai precisar ver, provavelmente... Eu nem sei como funciona pra molecadinha. Eles sobem também pra lá, pra ver, que você vai ficar suspenso. Porque como é agressão, o juiz vai ter que fazer relatório. No vídeo dá pra ver que teve sim uma agressão em cima do Victor antes dele agredir. Beleza? Galera, valeu, muito obrigado. Não esquece de se inscrever no canal aí do Doideira Produções. E eu vou ter que encerrar aqui pra poder correr lá e pegar o nome da molecadinha. Agora vai ser quem, Haroldinho? Agora precisa olhar aqui. Acho que é Fera versus McDonald's, né? Pelo que eu tô vendo. É isso aí. Beleza, valeu, pessoal. Se inscreve no canal, não vai esquecer, ó. Muito obrigado às duas equipes que colaboraram com a gente. Vou chamar aqui a gente pro Doideira Produções. Suba qualquer coisa, mas o ao vivo é assim mesmo. Valeu e um abraço.